Bom dia. Gente, e aí, acordaram cedo? Você está no canal de manhã bem cedo. E eu sou a professora Solange de Carvalho. Hoje o vídeo vai ser aqui, ó, na cama. Por quê? Quem tem medo de fazer exercício deitada, abdominal deitada, não vai ter problema nenhum mais. Porque nós vamos resolver isso hoje. Você vai trabalhar muito seu abdômen, sua pochete e vai ser na sua cama, no conforto do teu quarto. Olha só. Primeiro exercício. Você tá aqui, sentadinha, deitou, subiu, tá? Você vai fazer 15 vezes comigo. Vamos? Um, subiu. Dois, foi. Três, foi. Quatro, sobe. Cinco, sobe. Seis, sobe. Sete, sobe. Oito, sobe. Inspira, expira. Dez, só mais cinco. Um, vai. Dois, sobe o que der. Três, foi. Quatro, foi. Cinco. Aí, muito bom. Agora, aqui, ó, põe o cotovelo de boa, sobe, sobe, abre, fecha, desce e desce. Aí você vai começar com a esquerda, tá? Um, direita, contra o abdômen, dois, três. Vai doer aqui, ó, tá? Quatro. Vamos lá. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Só dez. Deu. Respirou. Agora, eu sei que vocês não gostam de fazer no chão, mas ele é excelente para essa partezinha aqui, ó. Inserção dos retos. Mão na nuca. Solta a cabeça nas mãos. Você vai subir o ombro e a cabeça, ó. Sem, como é que eu vou te explicar? Fazer isso aqui, ó. Queixo no colo. Não pode. O ombro e a cabeça. E ao mesmo tempo, a perna direita e depois a esquerda, tá? Trabalha a pochete e trabalha também aqui estômago alto. Vamos lá? Pouquinho. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Respira 20 segundos. Queimou? Você quer perder? Vamos em frente, gente. Nada de moleza porque tá na cama. Descansa aí 20 segundos. Próximo, você vai fazer assim, ó. Põe lá, cotovelo, solta pescoço, sobe, abre e fecha. 10 vezes. Você vai virar para fora, tá? Respira. Começou. Um, dois, contra abdômen. Três, quatro. Cinco, seis, solta o pescoço, ó. Sete,
8, 9 e 10. Ok? O próximo é a mesma coisa, só que inverte a rotação. Você fez aqui. Você vai fazer aqui, ó. Na descida. Você precisa caprichar, segurar bem as pernas no abdômen. Tá. Vamos lá. Tá aqui. E subiu. Agora, segura. Isso. Subiu. Segura. Subiu. Segura. Você vai trabalhar bem aqui. Segura bem o abdômen. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bom. Vamos voltar aquele exercício, lembra? Subiu. Desceu. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10, mais 5. 1, 2, 3, 4 e 5. Respira. 30 segundos. Atenção, vamos lá, subiu. Subiu e desceu. Subiu e desceu. Vamos fazer? Vamos lá! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, mais 5. 1, 2, 3, 4 e 5. Respira. 30 segundos. Agora, subiu, desceu, subiu, desceu. Olha que delícia, é molinho o colchão, dá pra fazer tranquilo. Vamos lá? Subiu, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4 e 5. Muito bom, já fez um pouco, Tomás. Próximo.
Atenção. Vamos lá. Apoiou o cotovelo. Sobe, sobe. Abre, fecha, desce. Esquerda. Sobe, sobe. Abre, fecha, desce. Terceira vez. Um, dois, três, quatro, cinco. Quarta vez. Um, dois, três, quatro, cinco. Quinta vez. Um, dois, três, quatro, cinco. Seis. Sétima vez. Um, dois, três, quatro, cinco. Oitava vez. Um, dois, três, quatro, cinco. Nona vez. Um, dois, três, quatro, cinco. Décima. Um, dois, três, quatro. Descer. Olha que sossego, gente. Agora sobe o direito e sobe o esquerdo. Lembra? Tem que fazer bastante o tempo, tá? Vamos lá. Um. Sobe e bloco. Cabeça e ombro junto. Dois. Três. Quatro. Não dobra o pescoço. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Respira. Sossego, né, gente? Vamos lá? Apoio o cotovelo. Aquele de abrir e girar com os dois. Vamos lá! Um. Solta o ar. Dois. Solta. Três. Solta. Contradão. Quatro. Vai. Cinco. Vai. Seis. Foi. Sete. Foi. Oito. Foi. Nove. Mais um. Dez. Respira. Mas não é pra dormir, não. Vai voltar e vai fazer o contrário. Lembra que tem que segurar a descida com as duas pernas juntas pra fazer força aqui, ó. Tá? Vamos acabar com essa gordurinha? Vamos deixar o abdômen forte? Vamos lá. Agora o contrário. Sai daqui. Sobe. Contrai, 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 contrai. Força no abdômen. Tá? Vamos lá. Um. Aê. Dois. Isso. Três. Quatro. Cinco. Para o fim. Seis. Não desiste. Vamos lá. Sete. Segura, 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 segura. Acaba a pochete, acaba a pochete. Oito. Nove. Dez. Viu? Que sossego. Basta. Respira. Soltou. 30 segundos. Agora, sobe, sobe, abre, fecha, desce. Esse abre e fecha, você sustenta sempre aqui, tá? Então vamos lá, com a direita, sobe, sobe, abre, fecha, desce. Depois com a esquerda, tá? Vamos lá. Um, conta. Dois, conta. Três. Contrato. Queimando?
4. Contrai. 5. Contrai abdômen. 6. Sétima vez. Vamos lá, gente. 8. 9. Última vez. Não desiste. Oh, vamos. 10. Aê! Muito bom. 30 segundos. Muito bem, agora sobe e desce, eleva o tronco, tira o ombro da cama e a cabeça, e a perna direita e depois a esquerda, lembra? Tá aqui, vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. Respira, 30 segundos. E aí, sobe, flexiona a perna, segura e desce. Vamos lá. Subiu. 2, 3. Sobe o que der. Se não der, sobe um pouquinho. 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10. Agora vem aquele de virar assim, tá? Vamos lá? Dá pra fazer. Contrai o dólar. 1. Sobe, força no dólar. 2, 3, 4. 5, 6. Segura, segura, segura. 7, 8. Relaxa o pescoço. 9, 10. 30 segundos. Ao contrário, vamos lá. Abriu, sobe, segura no abdômen. Fechou. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
9, 10. Trinta segundos. Último, gente. Última vez. Vamos repetir aquela série. Sobe a direita, depois sobe a esquerda. Põe os braços. Vai. Um. Dois. Três. Contra abdômen. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito, nove, dez. Respira. Gostoso, né, gente? Vamos alongar agora que nós trabalhamos? Então vamos. Vira de barriga para baixo. Isso. Aê. Apoiou com o cotovelo. Já tá alongando. Mas você sentir que dá mais? Sobe. Respira. Fica aí alongando, tá? Mais um pouquinho. Desceu. Fala sério, gente. Dá pra fazer. Vamos lá? Tentou? Clica aqui embaixo. Dá um like pra mim. E não deixe de fazer esse exercício todos os dias, tá? Vai ficar com a barriguinha salada. Beleza? Beijo grande e até o próximo vídeo.